pela TV Brasil e pelas rodagens deste meu país adentro, entra no ar mais um Zona Rural. Fala, Roger! E o bicho vai pegar. Estou montado no futuro e de capim, já não corro mais perigo, nada tenho a declarar. Chegou. Tem forró na porta de casa. Tem forró na porta de casa. Quando eu fiz um som. Vivendo e aprendendo. E o convidado do Zona Rural desta semana é um cantor, compositor, aluno e professor que com sua música e pesquisa constrói uma ponte entre Pernambuco e o mundo. Hoje é dia de Silvério Leal Pessoa. Eu queria que você um dia fosse a Pernambuco pra ver como é feito o passo, o som de uma orquestra pra valer. Empunhamos um chapéu de sol e botamos uma dama de lado e daí começamos a fazer o passo rasgado. O nosso convidado de hoje reza na cartilha da música negra, da black music, pra fazer um som que, como ele mesmo gosta de dizer, vai muito além do cenozoico. Entra aí, Júnior Black. Eu, meu irmão, minha irmã e a gata, simplesmente fomos para Maraca. Final de semana, aquela massa, e todo mundo na praia, saca. O sol queimava as costas das meninas, e no cabelo gel, a parafina, rolava aquele churras depois lá no quintal. Mais uma dose pra ficar tudo no grau. Tu nasceu não, né? Tu cresceu aonde e ouvindo o quê? Zé Roger, nasci nessa maravilha aqui de cidade, caótica, provinciana, cosmopolita, bagunçada, carnavalesca, anárquica, que é Olinda, né? Isso não é normal, será que é bem ou mal? Derruma a batucada do pop do pica-pau. Não deu pra acreditar naquilo que eu vi. Depois da batucada do pica-pau desmiolado começou a sorrir. E o Zona Rural desta semana está no Poço da Panela e a gente começa sobre a proteção divina de Nossa Senhora da Saúde e a proteção profana da venda de seu Vital. Zona Rural, Lula! A saia balança e as roupas bailam, céu estende no varal de nylon. Céu estende, roupa no varal. Vestido cruza o vento, veste sutiã no varal de nylon. Na manhã, árida do bairro. Então, agora é só saber quem é que é o primeiro a entrar na nossa rural. Aqui de Santa não tem nada. Cine Rex tinha um alto-falante, e nesse alto-falante aí eu via Luiz Gonzaga, mas fora Luiz Gonzaga eu via Orlando Silva, Meu coração não sai porque... Ouvia Silvio Caldas cantando, Há sempre um vulto de mulher sorrindo, sem imitar todo mundo. Saia da cara, tire o gato do colo, vá pro centro da sala, chute a mesa de centro, bote os vizinhos pra dentro, que a nossa rural está começando e hoje, humildemente, convida o nosso menestrel maior para cantar, Alceu Valença, Zona Rural! As paixões que vêm de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito, no cabelo ao vento,
e o sol parando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo peito, no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Eu já escuto os teus sinais. Na próxima semana estaremos de volta falando de algum lugar entre a Bahia e Belém do Pará. Zona Rural, arroba tvbrasil.org.br é o nosso endereço em trânsito. Até o próximo programa.